Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Como o Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isto para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento. Amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a vida pelos amigos. Vós sois meus amigos, se fizerdes o que vos mando. Já não vos chamo servos, pois o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigo, porque vos dei a conhecer tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas eu que vos escolhi e vos designei para irdes e para que produzais fruto e o vosso fruto permaneça. O que então pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo concederá. Isto é o que vos ordeno: amai-vos uns aos outros. Palavra da salvação. Glória a vós. Queiram se assentar, irmãos e irmãs. Nós estamos neste bonito tempo pascal e esses discursos, essas passagens dos evangelhos dos últimos domingos se inserem dentro dos discursos de despedida de Jesus. E hoje o que nós acabamos de ouvir é exatamente isso. Um discurso em que Jesus está se despedindo dos seus e deixa o seu grande testamento, o seu grande testemunho e o seu grande pedido. E qual é o grande pedido? Qual é o grande resumo de toda a vida e o desejo de Jesus? O amor. Neste evangelho de hoje, 9 vezes aparece a palavra amor. Amai-vos. Este é o desejo de nosso Senhor, de que nos amemos uns aos outros. E agora nós precisamos novamente voltar a esta essência deste amor de Jesus. Porque vocês hão de concordar comigo que essa palavra amor tem estado bastante desgastada, não é? Eu diria quase que profanada. Utiliza-se o verbo amar para justificar às vezes interesses, egoísmos. Utiliza-se às vezes a palavra amor quando na verdade pouco tem daquele verdadeiro amor, que é o amor que Jesus nos pede. Jesus nos lembra no evangelho de hoje que o verdadeiro amor é aquele capaz de doar a vida por aquele que ama. De Jesus: aquele que verdadeiramente ama, entrega a sua vida por amor ao amado, à amada. O maior exemplo que nós temos de amor não é necessariamente um coraçãozinho, mas é uma cruz. É provado às vezes no sofrimento, na hora da provação, na hora da dificuldade. Ali é que nós provamos e damos testemunho da intensidade e do tamanho do amor que nós temos. Jesus oferta e pede essa grande experiência de amor porque Ele a tinha com o Pai, diz o evangelho de hoje. Assim como o Pai me amou, eu também vos amei, e por isso eu peço que vocês permaneçam neste amor.
Para quê? Para que a minha alegria seja completa em vós. Vejam que coisa bonita. O amor nunca se fecha. O amor se abre e tenta envolver as outras pessoas. Jesus poderia pensar, olha, é tão bom o amor que eu sinto por Deus e que Deus sente por mim, esta comunhão trinitária é tão boa, mas ele não guardou para ele, ele quis dividi-la. E por isso ele diz, assim como o Pai me amou, eu vos amo e eu peço que vocês amem-se uns aos outros. Quem ama, meus irmãos e irmãs, sempre inclui, sempre se abre. Por isso que um casal que verdadeiramente se ama, automaticamente ele gera vida. Seja vida biológica, seja vida espiritual, seja vida afetiva. Onde há amor, há amizade, há carinho, há acolhida. Podem perceber nas casas onde se procura vivenciar o verdadeiro amor, aquela casa está sempre cheia de parente, cheia de visita. Agora tá, não pode, mas assim que passar, por quê? Ali se respira esse ar do amor mútuo e o amor envolve. O amor chama, aproxima, cativa. O amor nunca é egoísta, pelo contrário. O amor sempre é solidário. Mas de onde nós aprendemos isso? De novo, do grande e maior exemplo de amor que é Jesus. Vejam alguns exemplos de um amor que não tem nada de abstrato, nem fica reduzido ao sentimento, mas é um amor concreto. Jesus, esse grande exemplo de amor, passava pelas comunidades e via o povo abatido como ovelha sem pastor. E o coração dele se doía por ver aquele povo abandonado. Quantas vezes Jesus deixou de fazer a sua refeição, de comer, porque o amor dele era tão grande que ele esquecia de si mesmo e ia acolher o povo. Aquela vez, Jesus, lá em Naim, vê uma mãe chorando a morte do seu filho e vai lá e consola aquela mulher. Um amor que oferece consolo, um amor que não é indiferente à dor. Quantas vezes Jesus, vendo os leprosos, aqueles que eram excluídos da sociedade, vai lá, se aproxima, toca, abraça, acolhe, e o amor se faz resgate, o amor se faz inclusão. Quantas vezes Jesus, vendo as pessoas sozinhas, solitárias, sentindo a sede, a fome, a necessidade de presença, vai, senta-se ao lado, como naquele poço com a samaritana, quebra todas as barreiras, quebra todos os protocolos, desconsidera as leis, vai lá e oferece o amor, um amor que reconforta, um amor que traz para o meio, um amor que nunca exclui. Esse amor de Jesus, que é muito concreto, que é bálsamo para as nossas feridas, é o amor que todos nós somos chamados a exercer. Não esse amor egoísta que eu amo enquanto o outro tem algo a me oferecer. Quando ele não tem mais nada, o amor acaba. Não esse amor interesseiro que eu amo o outro enquanto eu posso tirar algum proveito. Quando ele não pode me dar mais nada, o amor vai se acabando. Não, isso é interesse. Não é um amor que doa a própria vida. Diz Jesus que o verdadeiro amor é aquele que cria uma amizade. Não vos chamo mais de servos, mas vos chamo de amigos. A relação de servo e senhor é sempre uma relação subalterna. Alguém manda, o outro obedece.
Na amizade não existe esse tipo de relação. Na amizade existe a liberdade de ser quem se é, com tranquilidade. Por isso que Jesus diz no Evangelho de hoje: eu não vou chamar vocês de servos, vocês são meus amigos, porque vocês sabem tudo do meu coração. O amor verdadeiro não aprisiona, dá liberdade. O amor verdadeiro só ama de verdade quem é capaz, inclusive, de sofrer por aquilo que ama. Jesus é o maior exemplo disso. Mas eu acho que há um outro exemplo bem concreto de quem se assemelha muito a esse amor de Jesus. São as mães que nós estamos celebrando hoje. Quantas mães dão exemplo desse amor, que é um amor que dói, um amor que às vezes faz sofrer, um amor que não desanima, um amor que não desacredita. Quantos exemplos eu já vi, vocês conhecem também. Aquela mãe que o filho pode ter errado ao máximo, mas a mãe está lá. Briga, até xinga. Quantas vezes já ouvi as mães dizendo: não quero mais saber, Frei, agora eu larguei mão de vez, cansei. Eu até penso, vamos ver até quando vai isso, não é? Porque logo a mãe volta atrás. Está na natureza dela não desistir de um filho, de uma filha. Quantas vezes eu mesmo digo para as mães: mãe, deixa o filho agora, a senhora já fez a sua parte, viva um pouco mais. Mas Frei, ele está separando, ele está assim, ela está assado, ele está entrando nas drogas. Mãe, a senhora fez o que estava ao seu alcance, agora deixa. Eu falo, mas eu sei que não vai funcionar, porque eu não tenho coração de mãe, mas eu sei que o coração de mãe nunca vai conseguir desacreditar ou desapegar de um filho. Mãe é aquela que ao longo da vida vai sempre estar ao lado do filho, e a relação é tão grande que nem a morte pode separar. Quem é mãe aqui e tem um filho ou uma filha que já faleceu, sabe bem o que é isso. Não é porque o filho morreu que ela deixou de ser mãe. Ela continua mãe, só que de um filho ou uma filha que está nos céus. Porque nem a morte separa esse profundo amor de mãe que nos ensina tanto do amor de Deus, do amor de Jesus, capaz de sofrer. Essa semana, minha mãe me deu mais um exemplo desse amor de Jesus que eu tento colocar em prática. A minha mãe mora lá em Santa Catarina, em Lages, e ela tem enfisema pulmonar. Então, nós estamos bastante apreensivos quanto a este vírus, porque ela é de alto risco. Se que Deus o livre ela pegar essa Covid, é muito arriscado. E todos os dias, desde que começou essa vacina, eu fico olhando nos sites lá de Lages para ver a idade, chegando a idade dela. Ela fez 58 semana passada. E eu fico olhando 70, 69, 68. E aí nessa semana chegou no 60. E aí lá na minha cidade, então, em todo lugar, entrou aquelas pessoas que têm comorbidades. E essa enfisema pulmonar é uma comorbidade. E aí eu escrevi ligeiro para a mãe: mãe, a partir de amanhã ou depois, graças a Deus, chegou a hora da senhora tomar a vacina. Vai ficar imunizada, vai ser a sua vez. E o que a minha mãe me responde? Filho, será que não dá para eu conversar para eles darem essa vacina para você? Aí eu disse assim: capaz, mãe, é sua. Ela disse: não, é que a mãe está dentro de casa e você está aí no meio do povo, é mais arriscado. Será que não dá para você tomar no meu lugar?
um amor de mãe que dá a vida pelos filhos e filhas. Um amor que esquece de si e pensa nos outros. Assim é o amor de Deus. Graças a Deus, ontem ela foi imunizada, tomou a primeira dose da vacina. Eu me alegro por isso, mas eu também não consigo me esquecer de tantos amigos e tantas pessoas que nesse dia estão rezando pelas mães falecidas, que não tiveram a mesma chance que a minha mãe está tendo. Eu me lembro também de todas as mães que entregaram e entregam as suas vidas pelos seus filhos. Uma entrega silenciosa, diária, que acontece no acordar mais cedo, no deixar tudo preparado, no preparar a marmitinha, naquele zap, leva o casaco, não esquece disso, está perigoso. É um amor de mãe que revela muito desse amor aqui de Deus. Irmãos e irmãs, que a gente descubra esse amor de Deus e saiba ser grato a Ele, mas que a gente não deixe nunca de agradecer a este amor de mãe, que às vezes a gente nem valoriza tanto, porque a gente está tão próximo, que a gente não deixe para dizer um muito obrigado, um eu te amo, enquanto nós temos a oportunidade de dizer para as nossas mães, sejam elas do jeito que são, com seus defeitos, com os seus erros, mas elas nos revelam um jeito muito autêntico de ser, que é o jeito de amar do jeito de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.